Tire sua onda enquanto é tempo. Vá gastar seu tempo por aí. Se levanta, irmão, sai dessa aí. Muda esse placar de 10-1. Desistência não, eu não aceito. No final do túnel existe luz. E a sua cruz é tão pesada quanto a minha. E no geral, o bem jamais perdeu pro mal. E ainda bem que ainda há bem. E ainda bem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. E se Deus é contigo, amém. Não temeis o perigo, amém. 1.000 caminhão ao seu lado, 10.000 à direita e você ficará bem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. E se Deus é contigo, amém. Não temeis o perigo, amém. 1.000 cairão ao seu lado, 10.000 à direita e você ficará bem. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém.